Ó, pessoal, a gente vinha na estrada aqui, ó, e encontramos mais uma casa abandonada, tá? Pessoal do Caçadores do Sul, esse senhor que está na estrada ali é o filho da proprietária da casa e deu autorização pra gente filmar aqui, tá? Então, a gente vai entrar aqui para dar uma olhada nessa casa aí, tá, pessoal? Lembrando sempre, tá? Quem curtiu, dá um like pra nós, tá? Não custa nada, tá? Ali tem um galpão. A gente vai dar uma olhada na casa primeiro. Tá aberta a casa, tá? Aqui tem um porão que a gente vai dar uma olhadinha depois também. Sempre o pessoal que gostou, dá um like. Se inscreve no canal para dar uma mão pra gente aí, que a gente tem um projeto legal, a gente vai fazer gravações noturnas em cemitério, em casas abandonadas, para entretenimento das pessoas que gostam desse tipo de aventura. Aqui chegamos na casa então, aqui era uma areazinha com churrasqueira. Ali tem um calendário. Forninho de pão, fazer pão, esse é o melhor pãozinho que tem, que sai nesse forno aí. Churrasqueira, que já tá caindo um pouquinho. Um vaso de flor. Há 3 anos abandonada, tá? A proprietária se encontra numa casa de repouso, tá? O marido dela faleceu faz tempo já. E eles abandonaram aqui. Não tem ninguém que cuida. Tem o filho que vem dar uma olhada. Forninhas. Outra chaleira. Uma forminha de pão. Um rastel grande aí. Tem umas coisinhas também. Um móvelzinho, umas gavetas, aqui também tem um móvel, não tem nada dentro, não. Vamos abrir aqui também. Uma cera e café. Não, não é cera, não. É sim. Não, é um veneno contra baratas. Pernilongos. Uma janela bonita, ó. Mais um calendário. Vamos dar uma olhada aqui dentro. Coisa atirada, teve gente que invadiu a casa, tá? Ele tava contando pra gente. O pessoal invadiu a casa e roubaram bastante coisa aí. Roubaram móveis. Roubaram muita coisa, ó. Aqui tem alguns utensílios. Que era tudo dessa senhora aí. É o que eles deixaram, que não levaram embora, ó. Artesanato. Aqui ficou coisa no chão, ó. Em vela. Aqui é a cozinha, também ficou coisa, ó. Tudo atirado, pessoal mexeu. Roubaram bastante coisa aí, pessoal ficou bem triste porque não foi dada autorização. Agora a gente tem autorização para filmagem aqui, tá? A gente só vai fazer o registro de uma casa antiga. Ralador, um porta, um saleiro, né? Um porta papel toalha, tem papel toalha ainda. Olha aqui, ó. Isso aqui é coisa antiga, ó. Tá um isolador, alguma coisa assim, né? Bem antigo.
Aqui tem fotos, mas a gente não vai mostrar de perto não, porque eles preferiram não expor muito a mãe, né? Já tá certo eles, né? Não vamos fazer o que eles não querem que faça. Então, respeito pelas pessoas, tá? Olha a janelinha. Ah, eu acho muito bonita essa janela aí. É uma só, né? Um lado só da janela tem a maioria dupla, né? Esse aqui é um lado só. Garrafas de vinho. Olha como o pessoal estendia a roupa antigamente, ó. Aqui tem luz ainda, tá? Pessoal, não estranhe não, mas tem luz ainda. Porque o vizinho é o filho, né? Esse que autorizou a gente a dar uma olhadinha aqui e até filmar. Aqui é o banheiro. Também tem luz. Tem um móvelzinho antigo da toalha ainda pendurada. Até shampoo. Muito religiosa, pelo jeito também. Tá, pessoal? Ó, agora nós vamos entrar pela parte. Aqui era muito interessante. Antigamente, ó, aqui era uma área. Aqui, provavelmente, bem antigamente era aberta, tá? Depois eles fecharam para deixar uma áreazinha fechada. Aí para lá era sala e cozinha. Banheiro, despensa, banheiro, e aí entrava para o lado dos quartos. Olha só. Aqui o pessoal deixou tudo atirado. Lembrando sempre que é o pessoal que entrou e roubou aqui, roubaram cama, roubaram mesas. Ali tem uma foto do casal. Roubaram coisas assim que geralmente o pessoal reutiliza, né? Faz alguma coisa, então isso tudo levaram embora. Isso aqui tem um terço. Aqui tem uma cama. Era um pátio muito bonito, bem organizadinho aqui. Era um lugar muito bonito mesmo. Ó, aqui o pessoal entrou, ó. O sótão, ó. O pessoal tirou. A princípio foi o que eles acham, tá? O pessoal tirou telhas, entrou por aqui. Devem ter caído em cima da cama aqui, ó. Tiraram essa parte do sótão e pularam aqui dentro. Aqui tem um roupeiro. Não parece muito novo, mas também não deve ser dos mais antigos, não. Tem quadros antigos. Esse outro lado aqui não abre. Um puxador interessante. Bem antigo. Tem remédios. Antimofo. Olha, uma estante. Tem ali, tem um sofá. Aqui é outro quarto. Velas. Janelas antigas, ó. Linda essa janela. Outra janela. Olha aqui o quadro. Que legal, não? Quem gosta de coisas antigas, prato cheio. Tem bastante coisa nessa casa. Um cesto. Caixas. Um colchão. Travesseiro. Parece que alguém. Eu até achei que tinha alguém dormindo aqui, mas não é. Eles tiraram a cama e deixaram as coisas atiradas. Então. Coincidência, tá daquele jeito, ó. A teia de aranha, ó.
Morar certo que não mora ninguém, mas em coisas atiradas. Exames. Notas. 2014. Faz 3 anos que tá abandonado, ó. Esse é o último quarto, então. Faz 3 anos que tá abandonado a casa. Pessoal, lembrando, quem gostou, quem tá gostando do vídeo, deixa um like, se inscreva no canal, tá? Ajuda a gente bastante. É sempre um incentivo pra gente fazer essas filmagens. A gente pega um tempo vago da gente, né? A gente não vive disso, não tem como, né? A gente pega um tempo vago da gente e faz uns vídeos pro pessoal que gosta dessas coisas aí, ó. Me deu um telefone. É isso aí. A gente vai dar uma olhada no protetor da casa. A gente vai dar uma olhada agora no porão da casa. Vamos voltar por aqui. Ó, o pátio é bonito. Ó, tinha muitas árvores, flores. Muito bonito o pátio. Mas ninguém cuidando, o mato tomou conta. Aí tem espinho aí. Ó, aqui é aquela entrada que provavelmente antigamente, ó, tem a escada aqui que dá de frente com a estrada. Aqui provavelmente antigamente era a principal entrada. O pessoal vai. Tinha entrada de visita também e a entrada do dia a dia, né? O pessoal trabalhava no interior, então geralmente vinha sujo da roça, então vinha primeiro pro banheiro para tomar um banho e depois vamos dar uma olhada no porão agora. Madeiras, madeiras, garrafão, garrafas antigas, nem tanto, umas nem tanto, mas tem umas que são antigas. Eu já vi ali. Ó, da Guaraná Brahma, ó, esses hoje em dia nem existe mais. Mirinda, 1 litro. Guaraná Brahma, mais um engradado inteiro ali. Aqui tem uma máquina antiga. Essa máquina servia para limpar o feijão. Limpar o feijão era colhido, tá? Secado. Aí ele era batido para os grãos soltarem da vagem do feijão, tá? Só que ficavam impurezas junto com o feijão. Então não dava para fazer, para não precisar ficar de um por um. Jogava o feijão aqui dentro e se acionava a manivela. Ou essa manivela tá faltando aqui, tá? Se girava aqui, ele é um tipo, ele a tradução literal do alemão para ele é moinho de vento. E daí ele fazia vento, ele tem umas abas lá dentro, ó. Aquela aba dentro, ó, que aparece em cima ali, ela fazia vento e jogava as impurezas para fora e o feijão caía reto para baixo. E aí limpava o feijão, era bem rapidinho, já limpava o feijão. Aqui tem uma mesa. Arame. Olha ali, ó. Olha aqui. Isso aqui eu não tinha visto. A gente deu uma olhada antes, ó. Um cachorro morto. Isso é a carcaça de um cachorro. Ué. Mas não tava amarrado nem nada, não. Era um cachorro que veio aqui pra morrer aqui, pelo jeito. Às vezes o animal tá doente. Até vou perguntar depois pra ele. De quem era esse cachorro aí? Se alguém tiver uma curiosidade, a gente vai se falando depois. Algumas ferramentas. Mas aqui eu fiquei apavorado agora, né? Diz o gaúcho, me caiu os butiá do bolso. Uma carcaça ossada, ó. A parte traseira literalmente era um cachorro, ó. Pode ser talvez um cachorro do mato. Ó a cabeça.
crânio, né? Daí os dentes. Provavelmente o cachorro. Que loucura. Bom, a gente tá sujeito a tudo, a gente acha as coisas abandonadas de tudo que é coisa, né? Um cachorro morto. Ali tem um buraco, mas acho que não tem nada pra lá. Tem uma saída aqui. Uma saída não, só uma janela. Saída não sai de jeito nenhum. Vamos dar uma olhada naquele buraco ali. Dá uma volta. Não tem nada não. Vazio. Só para respirar a madeira, para a madeira não apodrecer, o pessoal fazia um porãozinho. Às vezes o pessoal pergunta, ah, mas por que, que tinha porão, tanto porão? Mas às vezes era só para a madeira respirar mesmo. Aqui tem galpão ainda. Vamos dar uma olhada nesse galpão aí, ligeirinho ainda. Por curiosidade. Isso aqui é urtiga, pessoal. Se vocês virem uma planta dessa aí, não encosta, porque dói bastante. Enche o saco. Ó. Um galpão, onde ficavam as vacas. Aqui ficavam as carroças. Eu que sou criado no interior, então vivi bastante num lugar assim. Aqui, essa parte aqui, onde ficavam as carroças, ó. Chegava com o pasto, colocava aqui dentro, o pasto ficava de frente com as baias das vacas, ó. Aqui provavelmente tinha, pode ser galinhas, mas aqui pode ser, o pessoal às vezes tinha codorna, coelhos, os outros bichinhos, né, criava aqui, né, e aqui das vacas, ó, a vaca era amarrada aqui, ó, no coxo, ó, ela comia por lá, se alimentava por aqui, aqui dá pra ver que tá tudo cortado, ó, e o pessoal com o facão picava o pasto e caía dentro para as vacas comer. Umas latas. Mais lata, mais madeira. Ó, ó como tá cortado, ó. Isso é de anos de uso. Ó lá, tem uma cadeira aqui, abandonada. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Aqui provavelmente tinha um porquinho. Ó. Ou as galinhas mesmo, né? Mas parece que era um porquinho aqui, tá? Ó, aqui é o galinheiro. Aqui era o galinheiro, ó. Ó, onde as galinhas colocavam, botavam os ovos. Ó. Tem a casquinha do caramujinho da lesma. Ó, aqui ficam é o poleiro das galinhas, onde elas ficam à noite. Elas ficam tudo empoleiradinhas aqui, ó. Elas ficavam em cima aqui e aqui elas botavam os ovos. Tem mais um. Uma tramela aqui. Mais um quartinho aqui. Ó. Uma borboleta morta. A jarra de um liquidificador. Mais uma ferramenta, ó. Essa ferramenta, quando se fervia a gordura do porco para fazer torresmo, quando estava pronta, tá? Então ela era muito quente sempre, então tinha que ter esse cabo longo e um coxinho assim para retirar do tacho e colocar na prensa para fazer o torresmo, tá, pessoal? É para isso que serve essa ferramenta. Uma mesinha para TV. Caixas e caixas de leite vazias.
uma roldana, cintos antigos, ó, um armário antigo. Nem tinha reparado, achei que era parede. Um armário antigão. Olha só, esse é bem antigo mesmo. Olha esses puxadores. Desculpa, eu tava meio... porque eu tô segurando a lanterna e filmando ao mesmo tempo. Tô sozinho aí. Olha a chave. Os puxadores. É isso aí, pessoal. Muita teia de aranha, tem que cuidar. Tá, pessoal? É isso aí, então. Quem gostou, deixa o like, por favor, tá? Ajuda bastante a gente. Vocês não imaginam quanto ajuda deixar o like. Só apertar em cima, não custa nada, é um segundo. E outra coisa, para se inscrever também é rapidinho. Só aperta em cima e se inscrever, né? Aparece ali em vermelho quando você começa a olhar o vídeo ou quando termina de olhar o vídeo. Se inscreve rapidinho, né? Só aperta em cima que já tá prontinho. Isso ajuda bastante a gente, tá, pessoal? Então ficamos por aí, tá aí a casa abandonada, e até o próximo vídeo.